Olá, bom dia. Hoje é quinta-feira, dia 26 de agosto. Está começando agora mais um programa Conecta, ao vivo, diretamente aqui da Assembleia Legislativa, com transmissão pela TV da Assembleia Legislativa e também pelas nossas redes sociais. Eu sou Daniela Legas, repórter da Rádio L. Aqui comigo está João Guedes, também repórter da Rádio L. Bom dia, João. Bom dia, Dani. Então, o programa de hoje trazemos os principais destaques do que aconteceram ontem aqui no Parlamento Catarinense. Estamos aqui na porta do plenário da Assembleia Legislativa, onde ontem teve mais uma sessão ordinária, uma sessão plenária, com discussões, votações de projetos de lei e também debates. Durante essa sessão ontem, o deputado Gessé Lopes, do PSL, ele aproveitou para discursar na tribuna, né, João, para defender uma proposta que ele tem sobre o projeto que reajusta o salário dos servidores da segurança pública, né? É isso aí, Dani. A questão é que desde o mês passado, né, desde o mês de julho, tramita aqui na casa o projeto de lei complementar número 12 de 2021, que é de autoria do governo do estado, que prevê reajuste salarial para os servidores da área da segurança pública, para a polícia, para os servidores ativos e inativos da Polícia Civil, da Polícia Militar, do Corpo de Bombeiros Militar e do Instituto Geral de Perícias. São 30 mil pessoas entre ativos e inativos afetados por essa medida. Essa proposta do governo do estado, ela prevê uma tabela de reajustes para todos os servidores da segurança, num reajuste em duas etapas, em janeiro de 22 e em julho de 2022. E essa proposta, ela prevê um índice de reajuste diferente para cada nível das categorias da segurança pública. Na prática, ela prevê que, por exemplo, a Polícia Militar, que os coronéis ganham um reajuste menor e que os praças, que têm uma remuneração menor, tenham um reajuste maior para compensar. Quem ganha mais tem um reajuste menor, quem ganha menos tem um reajuste maior. A questão é que o deputado Gessé Lopes, ele entende que essa diferença que foi proposta pelo governo do estado não é suficiente para compensar perdas salariais, principalmente da base da segurança pública, por exemplo, dos praças da Polícia Militar. Então, o deputado Gessé Lopes apresentou na Comissão de Finanças uma emenda para alterar a programação de reajustes prevista na proposta do governo do estado, nesse projeto de lei que agora está tramitando na Comissão de Finanças. Foi nessa comissão, ou foi para essa comissão, que o deputado Gessé Lopes apresentou essa emenda que ele defendeu aqui e pediu o apoio dos demais parlamentares na sessão de ontem. A gente pegou uma palavra do deputado Gessé Lopes explicando justamente quais são as mudanças, o que ele propõe de alteração nessa proposta de reajuste dos servidores da segurança. Vamos ouvir o que disse o deputado Gessé Lopes. A diferença do governo, ele é muito claro, né? Ele dá para o coronel o mais alto salário, fica com uma reposição de R$ 5.659. O pracinha, que está lá na viatura, R$ 1.418. Na minha proposta, a gente pega todo esse montante disponibilizado pelo governo e faz uma emenda de valor igualitário. Ou seja, o pracinha vai ganhar um pouquinho mais e o coronel ganha um pouquinho menos percentual ao seu salário, mas todos com uma boa reposição de R$ 2.138. Bom, então a gente ouviu a palavra do deputado Gessé Lopes, que então ele propõe, na prática, um reajuste que seja o mesmo valor para todas as categorias da segurança pública, em vez de um percentual diferente, que vai ter na prática um valor diferente para cada categoria, como foi proposto pelo governo do estado. Um dos argumentos do deputado Gessé Lopes é que, com os reajustes propostos pelo governo do estado, a diferença entre a maior e a menor remuneração nas corporações da segurança pública chegaria até 6 vezes. E a legislação limita essa diferença entre a maior e a menor remuneração em, no máximo, 4 vezes. Essa emenda que ele defendeu ontem foi apresentada na Comissão de Finanças e a comissão ainda não fez apreciação dessa emenda e essa proposta ainda precisa passar pela Comissão de Segurança Pública para depois seguir para a votação aqui no plenário da Casa, Dani Legas. É um projeto de lei complementar, né, isso. João? Já passou pela CCJ, por estar na Comissão de Finanças. Exatamente. Quer dizer que a Comissão de Constituição e Justiça já aprovou, já disse que é um projeto constitucional, projeto de lei complementar que reajusta o salário dos servidores públicos. Vamos agora falar sobre as nossas redes sociais. Estamos aqui hoje com o Tiago da Luz para trazer aí um apanhado do que temos de destaque. Fala aí, Tiago. Bom dia. Bom dia, Dani. Bom dia, João. Bom dia. Bom dia a você que está nos assistindo. O deputado na rede de hoje é com a deputada Ana Campagnolo, do PSL.
a deputada que é muito atuante aqui no parlamento e também nas redes sociais. Ela traz um assunto polêmico, nós estamos em tempos de pandemia e uma das ações para combater a Covid é a vacinação, a vacina. E a deputada traz um projeto de lei que busca vedar a vacinação compulsória, e garantir a livre locomoção e proibir sanções aos servidores e agentes públicos que recusarem esse procedimento. Então, como eu falei, é um assunto polêmico que você pode entrar lá na rede social da deputada, lá no Instagram, @AnaCampagnolo, e deixar sua opinião. Por enquanto era isso, daqui a pouco eu volto. É isso aí, obrigada, Thiago. Thiago daqui a pouco volta com outras informações sobre as redes sociais da Assembleia Legislativa. Bom, vamos voltar agora a falar sobre os assuntos aqui debatidos durante a sessão ordinária, sessão plenária que aconteceu ontem à tarde aqui na Assembleia Legislativa. Foi uma sessão com votação de redação final de projetos de lei, João? Quais projetos dá para a gente destacar aí? Então, Dani, na votação da ordem do dia ontem aqui na sessão ordinária, os deputados aprovaram diversos projetos já na forma da redação final dessas propostas. É a última votação antes esses textos serem remetidos para a sanção do governador, para aí virarem lei. A gente pode destacar, entre os projetos que foram aprovados em redação final ontem, um projeto que trata do direito do consumidor, que é do deputado Jair Mioto, do PSC, que garante ao consumidor aqui em Santa Catarina o direito de escolher a data de vencimento, qualquer data para o vencimento da conta de luz. Também foi aprovada a conversão em lei da medida provisória 243, que estende até o dia 30 de setembro a validade de uma lei que exclui a exigência de que os hospitais que prestam serviço para o SUS tenham que cumprir metas qualitativas e quantitativas. O objetivo dessa proposta é garantir que esses hospitais recebam toda a verba que é prevista de repasse do governo do estado para essas unidades de saúde, mesmo que elas não cumpram as metas que estão previstas de realização, por exemplo, de cirurgias. Essa regra foi criada porque ainda os hospitais, em função da pandemia, não estão conseguindo cumprir, não estão conseguindo realizar todas as cirurgias que os contratos com o SUS exigem, porque muitas vezes, com elevação de casos numa determinada cidade, é preciso realocar médicos, enfermeiros dentro do hospital e não se consegue fazer todas as cirurgias que o SUS contratou. Então, para evitar que esses hospitais deixem de receber os recursos integralmente, foi criada essa regra, essa lei, que teve a validade estendida para até 30 de setembro. E a Assembleia também aprovou, os deputados aprovaram ontem, uma série de projetos voltados para a área do turismo, um que cria a Rota Turística Imperial Caminho dos Príncipes, que reúne uma série de municípios do norte do estado, na região de Joinville e também de Jaraguá do Sul, que é uma proposta do deputado Nilson Berlanda, do PL, para estimular o turismo na região. Também a rota do Circuito Vale Europeu do Cicloturismo, que passa mais pela região do Vale do Itajaí, uma proposta do deputado Milton Alves, do PSD, e Lércio Schuster, do PSB, também busca incentivar essa área do cicloturismo, promover, incentivar a formação de novos serviços e também divulgar os pontos turísticos. Também um projeto do deputado Márcio Machado, que reconhece o município de São José do Cerrito como capital catarinense das casas subterrâneas, e um projeto do deputado Ivan Nates, que define regras para que o governo do estado estabeleça quais são os municípios de interesse turístico. Nesse caso, o objetivo é que essas prefeituras que ganham esse status tenham preferência para obter recursos do estado e da federação para projetos dessa área do turismo. Bastante projeto aí relacionado à área do turismo, né? Santa Catarina está querendo investir bastante nessa questão de turismo. O estado tem, vários municípios, várias atrações turísticas aí que precisam ser incentivadas. Então, esses projetos aprovados, criação de rotas turísticas. E agora, então, como o João falou, foi a votação da redação final e agora segue para a sanção do governador Carlos Moisés da Silva para daí sim virar lei aqui no estado. Mas um projeto que foi aprovado aqui na Assembleia Legislativa pelos deputados estaduais e que já virou lei, porque já recebeu, então, essa aprovação do governo do estado, a sanção, o governo do estado sancionou, ou seja, aceitou, disse que realmente concorda, vale. Né? Concorda que é uma lei, que é uma nova regra, é uma lei do deputado João Amin, do PP, que trata sobre aquisição de pescados frescos, é isso, João? É um projeto de lei do deputado João Amin, que era o projeto de lei número 33 de 2019, que foi aprovado aqui no plenário da casa no final do mês de julho.
foi remetido para a sanção do governador. Esse projeto, ele autoriza os restaurantes a fazer aquisição de pescado fresco diretamente dos pescadores artesanais e também dos aquicultores. Essa proposta, na prática, ela elimina a figura do atravessador e tem o objetivo de estimular e também melhorar a renda dos pescadores artesanais. A gente pegou a palavra do autor dessa proposta, o deputado João Amin, que falou sobre como essa iniciativa deve beneficiar a produção, os aquicultores e também os consumidores. Vamos ouvir o que ele disse. A gente conseguiu trabalhar com o pescador artesanal, com os donos de estabelecimento, seja hotel, bar, restaurante. Isso vai fazer com que o consumidor tenha acesso a um produto fresco e o chefe de cozinha, o cozinheiro, possa, usando a sua imaginação, fazer um produto ainda melhor para oferecer para o morador aqui de Santa Catarina e para o turista. A gente acredita que com esse projeto vai se diminuir a burocracia, diminuir as exigências, a qualidade do produto vai ser ainda maior, porque todo mundo sabe que comer um peixe que não foi para o gelo é muito melhor do que comer aquele peixe congelado. E a gente pretende com isso dar cada vez mais liberdade para quem realmente merece, que é o pescador, para ele agregar renda, gerar mais renda, e também para o dono do estabelecimento para oferecer produtos cada vez melhores. Então, você ouviu aí o deputado João Amin, do PP, falando sobre o projeto de lei, baleia agora de autoria dele, para permitir que restaurantes comprem pescados diretamente com os pescadores artesanais. Bom, o programa Conecta de hoje vai ficando por aqui, agradecemos a sua companhia. Lembrando que agora, neste momento, começa mais uma sessão ordinária aqui da Assembleia Legislativa, que vai ter transmissão ao vivo pela TVA. Então, não deixe de acompanhar. Muito obrigada e até a próxima.